Vê se pode isso, gente. As duas. Quem que tá fingindo mais? Essa ou aquela? Qual das duas tá fingindo mais? Ah, não, gente. Eu tava dormindo aqui. Eu tava dormindo aqui, juntinha com a minha parceirinha. Olha, como é que pode entender esse ser bonito desse tanto? Olha só como são folgadas. Eu sou linda demais. Eu sou muito linda.